Capricórnio, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início aí à sua leiturinha para os próximos dias, meses ou semanas, tá? Lembrando que as leituras são atemporais, então é só você se guiar, tá bom? Leituras de cartomancia, tarô, sibilas são sempre orientação. Elas são sempre bem-vindas a qualquer momento. Vocês sintam-se à vontade também para se inscreverem no canal e assistirem aí, né, as previsões dos signos fortes que você tem no seu mapa, tá, Capricórnio? Vamos lá. 3 cartas, por favor, oráculo, para o signo de Capricórnio. E já virou uma aqui, ó. Já virou e eu vou aceitar. O sino. O que mais? Signo de Capricórnio. Mais 2 lâminas, por favor, Capricórnio. Capricórnio. A adaga. Já pulou. A mão. Sabe, Capricórnio, aqui é uma energia muito curiosa que eu estou me conectando de alguém, tá? Alguém que passou poucas e boas aí no presente momento, pode ser num passado recente ou num passado bem longínquo, olha com a sua realidade de vida, tá? Foram momentos aqui de muita instabilidade, de momentos difíceis, situações delicadas, tá? E que quando você recebeu essas notícias, você teve um amparo aí de pessoas muito queridas ao seu redor, tá? Pessoas próximas a você, que estenderam literalmente a mão e te souberam guiar num momento tão difícil da sua vida. Eu estou me conectando aqui com uma pessoa que foi muito agraciada, tá? De ter pessoas próximas muito doces, muito gentis, que realmente te estenderam a mão quando você mais precisou. Num momento de muita preocupação, momentos de instabilidade, de tensão, de preocupações, tá? E aí, adequa para a sua realidade de vida. Pode ter sido na saúde, no setor financeiro, no trabalho, no casamento, adequa, tá? A questão aqui é que você teve com quem contar. Essas pessoas não te abandonaram, elas te ampararam. Luísa, não tenho ninguém. Seu guia, meu amor. Aqui foi o seu guia, então. O seu guia, o seu mentor, o seu anjo da guarda, tá? É aquela pessoa, aquele ser que nunca te desampara, que nunca te abandona, tá? Então aqui, quando esse tipo de mensagem sempre vem, tá? Eu gosto muito de fazer um momento para a gente agradecer. Agradecer a espiritualidade pelo que a gente tem. Porque o ser humano tendencia a lembrar só o que não tem. Então vamos agradecer nesse exato momento. Obrigada pelo amparo. Obrigada pela ajuda. Obrigada. Obrigada. Tá? Sempre lembrem disso. Agradeçam o que vocês já têm. Não foquem no que vocês não têm. Momentos difíceis acontecem na vida de todos nós. Não foque nisso. Não foque nisso aqui. Foque nisso, o que você tem. E a vida vai te presentear com, opa, ela agradeceu, vamos dar mais disso aqui. Isso agradou, Capricórnio. O universo trabalha assim, porque o universo só sabe dizer sim. Então, se você fala um pensamento ruim, o universo vai falar, sim, você é isso, você é aquilo. Você vai falar, eu sou agradecido. Sim, você é agradecido, então tome mais disso. É assim que o universo trabalha. Ele entende a intenção, não palavras. Ele entende a intenção. Se a pessoa foca numa energia ruim, ele vai entender que é aquilo que você está focando e vai te dar aquilo. Então foque nas coisas boas, tá bom? Linda essa mensagem, linda, linda, linda. Vamos lá. Capricórnio, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Capricórnio.
3 cartas, por favor, ciganos e ciganas. 3 cartas para Capricórnio. A criança. O que mais? Os caminhos. Virou aqui. A cegonha. Fundo de deck, a aliança. Sabe, Capricórnio, aqui o recado foi tão simples, tão reto, tão direto. Não tem dúvida nenhuma nessas cartas. Estamos falando, tá? Que você passou por uma situação aqui, uma novidade que veio muito repentinamente, que surgiu nos seus caminhos e que pediu de Capricórnio muita praticidade para resolver uma questão, tomar uma decisão, fazer uma escolha muito assertiva, porém difícil aqui. Tá? Quanto a algo ou quanto a alguém. A questão é que você passou por essa novidade, vamos dizer assim, de forma muito repentina. Você foi pego de surpresa aqui. Pode até ser a volta de uma pessoa que apareceu na sua vida depois de muito tempo, tá? Ó, que mexeu com o seu emocional aqui. Mexeu com o emocional de Capricórnio, com certeza, trazendo problemas aqui, ó, emocionais. Então, eu não sei que instabilidade foi essa que você passou, Capricórnio. Mas aqui, tá, foi algo muito repentino que aconteceu na vida de Capricórnio e que exigiu, num dado momento da sua vida, que você tomasse uma decisão muito, mas muito assim, repentina. Sabe aquelas quando acontece tudo ao mesmo tempo, repentinamente, de forma súbita, e Capricórnio ficou totalmente desestruturado emocionalmente, porém com os pés no chão. Vocês são terra. Se é terra, é pé no chão. Que eu gosto muito, inclusive, do signo de vocês. Tá? E aqui, tá, a decisão que vocês tomaram teve aí uma repercussão muito positiva, quanto a algo ou quanto a alguém. Se foi uma pessoa trazendo problemas para vocês, eu vejo vocês literalmente tomando uma decisão muito firme aqui. Agora, que de fato vocês passaram por questões súbitas, passaram. Coisas repentinas, coisas que aconteceram abruptamente, de forma que você não esperava. E aqui eu vejo até Capricórnio meio que queimando os miolinhos, vamos dizer assim. Meu Deus, como eu vou resolver isso? Mexeu com o seu emocional, mas logo aviso. Como você é uma pessoa muito prática, e aqui literalmente é praticidade, tá? É alguém que pensou de forma muito coerente, muito pé no chão e tomou uma decisão muito assertiva. Muito assertiva. Pode ser no trabalho, no casamento, um projeto, uma sociedade, familiares. Adequa para a sua realidade de vida, tá, Capricórnio? Mas a questão aqui é que você teve sensatez o suficiente para resolver uma questão. Uma questão que apareceu assim muito repentinamente na sua vida. Muito boa essa energia. Gostei demais. Vamos lá. Vamos lá. Mais energias, por favor. Mais cartas, ciganos e ciganas, para o signo de Capricórnio. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Lembrando que leituras particulares, sim, eu as faço. É só me procurar, links abaixo na descrição do vídeo. Se você puder, deixa o like, tá, Capricórnio? Para me ajudar. Eu te ajudo daqui e você me ajuda daí, ok? Gratidão a todos vocês e vamos lá. Capricórnio. O Cavaleiro. O Sol.
homem. O que mais? Capricórnio, a mulher. A cruz. Pulou aqui. A estrela. Fundo de deck, o chicote. Olha só. Muito claro aqui para mim. Possivelmente vocês brigaram com alguém, tá? Foi uma discussão tensa. Foi um momento difícil. Eu diria que foi algo muito repentino que aconteceu, um desentendimento, uma briga que aconteceu e que trouxe a vocês aí momentos de muito sofrimento, tá? Posso, inclusive, estar falando aqui de uma situação karmática, tá? Ah, como assim, Luísa? Essa pessoa, tá, que ocasionou, tá, esse karma, essa briga, esse desentendimento, essa ruptura, tá? Ela já estava predestinada a isso, porque você precisava passar por esse momento para entender melhor o seu objetivo aqui na 3D. Luísa, então você está falando que a espiritualidade me faz sofrer? Não. Ela te faz elevar. Eu mesma já passei por isso na minha vida, tá? Quando a gente sofre alguma questão, eu não vou entrar em detalhes aqui da minha vida, obviamente, mas tudo é um verdadeiro aprendizado, uma lição de vida que a gente carrega para todo sempre. A vida é uma escola. E essa pessoa possivelmente já estava predestinada a você, e a você a ela. Porque foi graças a um sofrimento aqui que veio luz para o seu caminho. Tá? Eu vejo, inclusive, a decisão que você tomou foi tão assertiva que fez você brilhar na positividade, sabe? Porque aqui, com esse chicote e nuvens no fundo de deck, aqui foi alguém que causou extrema confusão na vida de vocês, tá? Na vida de alguns capricornianos aí. Olha, causou inclusive males mentais aí a vocês. Fez mal mesmo, sabe? Uma pessoa que realmente fez mal a vocês. Mentalmente, psicologicamente. Pode ter tido aí momentos de muita instabilidade, momentos difíceis, mas que se foram. Se não foram, irão, tá? Irão embora. Por quê, Luísa? Meu amor, nuvens e sol. As nuvens são passageiras, é o que eu costumo falar sempre. Você não vê no mesmo lugar, na mesma hora, a mesma nuvem que estava hoje lá no céu. Não, elas são passageiras. O sol, aconteça o que acontecer, até em um dia chuvoso, você vê a iluminação dele no planeta. O sol sim brilha todos os dias, o sol sim está ali todos os dias, embora nos dias chuvosos a gente não o veja, ele está lá, mandando a sua luz, os seus raios para o nosso planeta. Então aqui, tá? Seja lá qual for o problema que vocês passem, são problemas passageiros, tá? E que veio aqui, inclusive, para elucidar a mente de Capricórnio. Sabe? Dar um desperta em Capricórnio. Aí, tipo, nossa, agora eu sei lidar com isso. Agora eu aprendi. Para outros, eu estou falando que teve alguém muito especial que ajudou você a se levantar de um momento difícil da vida, tá? E aqui foi uma pessoa muito, muito positiva na sua vida. São 2 cenários. Adequa para a sua realidade de vida. E eu espero ter ajudado, porque essa leitura aqui foi muito especial. Espero que esse sol brilhe na sua vida, Capricórnio. Quem puder já deixar o like, desde já, agradeço desde já.
Vamos ativar aí nos comentários uma energia positiva para Capricórnio. Vamos lá. Os meus caminhos se abrem. Os meus caminhos se abrem. Os meus caminhos se abrem. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!